Esperar chegar um pouco aí, pessoal aí. Ao começar aí a live, vai explanar a obra de Sheikanta Diop e Carlos Múnier, os dois autores. Então, vamos tentar falar um pouco desses dois autores monstruosos, né? E explicar sobre a questão racial, sobre a questão africana, pan-africana e vamos tentar aí racismo ao longo da história, né? Esperar mais uns 3 minutinhos, 2 minutinhos, pra ver se chega mais gente pra começar. Estão me ouvindo bem? Dá para me ouvir direito aí? Pensando em esperar mais um pouquinho, só uns 2 minutinhos só para chegar mais gente. Para começar a fazer a explanação da obra de Carlos Múnier Sheikanta Diop, dois autores fenomenais, né? Que é de leitura obrigatória para quem quer ser não só antirracista, mas ter consciência preta, né? Da sua história, do seu legado. Então, eu acho que são dois autores que é importantíssimo, imprescindível para os pretos entenderem, né, a sua história e essa questão antirracial. Então vamos lá, vamos começar. Já deu já mais ou menos 5 minutos. Então, vou falar sobre Carlos Mu. Vou dar umas pinceladas de praticamente de Sheikanta Diop. Vou começar com a explanação de quem foi Carlos Mu,
Carlos Mo foi um autor cubano, né? E ele é doutor em etnologia, doutor em ciências humanas, né? Ele escreveu esses livros aqui, né? Não em ordem cronológica que ele escreveu, mas ele escreveu A África que Incomoda, importantíssimo livro, O Marxismo e a Questão Racial. Esse livro aqui, muito polêmico, no sentido de que fala da questão racial de Marx, Engels, do marxismo, mas eu não vou entrar nesse livro. E o meu ponto de partida, e o meu livro, vai ser baseado nesse daqui, que é Racismo e Sociedade, Novas Bases Epistemológicas para Entender o Racismo. Esse é o livro, que é o livro para mim que não só quebra paradigmas, ele, como diz o título, são novas bases que ele vem trazendo epistemológica, né? O autor, ele coloca no centro do pensamento dele, no centro da tese dele, a questão do fenótipo, que são características físicas que cada indivíduo carrega exteriormente, no caso, fenótipo que eu posso explicar é, no caso, meu cabelo, meus traços do nariz, a minha pele, né, preta, entendeu? Os traços do nariz, os traços dos lábios, isso é o fenótipo que cada indivíduo carrega. Então, essa característica do fenótipo vai ser todo o fio condutor da obra de Carlos Moore. É ele que vai estar presente do Racismo e Sociedade, no Marxismo e a Questão Racial e do África Incomoda. Mas principalmente nessa obra aqui, o Racismo e Sociedade, Novas Bases Epistemológicas para Entender o Racismo. Esse é o autor Carlos Moore, como eu falei, cubano, rodou o mundo inteiro e pesquisou a questão racial a partir do fenômeno global. Ou seja, o racismo não é um fenômeno das Américas nem da Europa. O racismo é presente no mundo inteiro, desde a Ásia, da Índia, é um fenômeno global. Não é um fenômeno particular, exclusivo de um povo. Então, geograficamente, global o racismo. Então, ele estuda o fenômeno racial, o racismo, a partir de várias culturas, de vários fenômenos e especificidades de cada cultura. Ou seja, é trazendo o fenótipo no centro da explicação do fenômeno racismo global, é o fenótipo que vai demarcar. Outro autor que eu vou trazer, que é o Sheikh Anta Diop, mas tem um texto do Sheikh Anta Diop aqui, tem entrevista do Sheikh Anta Diop aqui, e o autor, Carlos Moore, ele faz um agradecimento ao Sheikh Anta Diop. Sheikh Anta Diop é um autor senegalês, é um historiador, é um físico, ele é um químico, ele é filósofo. Sheikh Anta Diop tinha uma envergadura intelectual assim, acima muito da média de sua época. Ele provou com testes até de melanina a negritude, a pretitude do Egito antigo, como Kemet. Então, o Carlos Moore até tem um agradecimento no livro, né, porque o Sheikh Anta Diop ajudou muito ele, né, a formular esse livro e se enveredar nessa linha racial, né, de estudar o fenótipo como catalisador, como o ponto central da questão racial. E ele foi secretário também do Sheikh Anta Diop, o Carlos Moore, foi secretário, né? Então, para você ver que os dois cruzaram muito, não só informações, mas o Sheikh Anta Diop incentivou muito o Carlos Moore e deixou praticamente um legado para ele continuar de uma linha de fenótipo. Sheikh Anta Diop estuda a questão mais pré-colonial africana e das raças humanas, de como elas se desenvolveram, como elas foram morfologicamente se desenvolvendo e se adaptando, ou seja, como os traços fenotípicos foram se adaptando, ou seja, fenótipo, eu sempre vou voltar e martelar. Fenótipos são as características externas que o indivíduo carrega. Os traços do nariz, a cor da pele, o cabelo, se ele é crespo, se ele é liso, se ele é ondulado, a cor da íris dos olhos, se ele é preto, se ele é verde, se o cabelo é ruivo, entendeu? Isso é um fenótipo, entendeu? E esse é o ponto de linha racial do Carlos Moore. Sheikh Anta Diop, como disse, Carlos Moore foi secretário de Sheikh Anta Diop. E vou começar através de Sheikh Anta Diop, que como Carlos Moore pega essa base de Sheikh Anta Diop, não só aperfeiçoa, mas introduz um outro conceito, que é o fenótipo.
Shekhanta Diop, ele tem uma teoria de dois berços, né? Como eu falei, Shekhanta Diop, ele era multidisciplinar, ou seja, ele se enveredava, ele passeava e ele estudava várias disciplinas, não só história, não só paleontologia, como arqueologia. Ele dominava 5 línguas, entendeu? Então ele variava muito o seu arsenal, o seu arcabouço, né, teórico, científico. Ele, além de ser químico também, isso aí deveria trazer uma bagagem muito importante. Então o Shekhanta Diop, ele forma a sua teoria, né, eu falei de dois berços, mas eu vou até dar um passo para trás, da população africana preta, no caso, não africana, mas os povos de pele preta, né, que não tinha essa conscientização ainda, não só racial, mas geográfica, de consciência, né, de sou negro, sou africano, isso para Shekhanta Diop, nos períodos lá atrás, isso é, eu estou falando de 4, 5 mil anos, 4 mil anos atrás, né, com aerocomum, marcador, que eu sempre nós, né, no sentido, nós no sentido de, né, povos de pele preta deveriam usar o marcador nosso, então falamos antes da era comum, antes do E.C, não AC, né, que é o marcador ocidental, mas pode ser uma questão de semântica, mas enfim, 4 mil anos EC, antes da era comum, os povos de pele preta, no caso Homo sapiens, a vida humana, ela surgiu na África, né? Ela surgiu na África, e a partir, isso aí que está falando é a ciência até dos europeus, os cientistas, os biólogos, né? Então provaram já, enfim, por paleontologia, por arqueologia, por genética, né, a vida surgiu na África. Isso é um dado, né, e até corrobora também até as questões religiosas, bíblicas. A vida nasceu na África, no continente africano, né, na geografia africana, pode ser sido a Etiópia, enfim. Mas ali, acho que foi o mais datado antigo, está ali por Etiópia, se eu não me engano. A partir dali, da Etiópia, dos povos de pele preta, né, a partir do, eles começaram a migrar para o mundo inteiro. Né? Os povos de pele preta começaram a migrar para o mundo inteiro. E o fenômeno interessante, que o fenômeno, eu vou chamar os povos de pele preta, ou seja, melanina, que tem melanina, melanodérmicos, e os povos que não têm ausência de leucodérmicos, ou os povos arianos, ou os povos brancos, né, considerados como leucodérmicos, né, que o Carlos usa muito esse termo também. Então, os povos pretos migraram para povoar todo o globo terrestre, todo, Europa, Ásia, né, saindo da África. Automaticamente, há 10 mil anos atrás, só existia povos de pele preta ao longo da Terra. A partir disso, desses povos de pele preta, eles começaram a sair de África e começaram a povoar a Europa e a Ásia. Esses povos de pele preta, na subida, ou então quando se estabeleceram dentro de Europa e Ásia, eles começaram a mudar os seus traços fenotípicos. Ou seja, a pele preta não tinha mais necessidade, porque a pele preta ela protege contra os raios ultravioletas. Ou seja, era bombardeada por raios ultravioletas, e a pele preta ela serve não só para proteger, mas para absorver a vitamina D através da fotossíntese. Então a pele preta, a melanina, ela serve para absorver o sol e também como uma camada de proteção. E ele fala também que o nariz, os traços dos narizes, é um pouco mais largo para entrar o oxigênio, para manter a temperatura interna do corpo a 36 graus. Então, por isso que o septo, ele se fala que era baixo e mais largo para entrar o oxigênio. O cabelo crespo, né, no caso, para absorver também a questão do sol, da água, proteger. Então, ou seja, o ambiente ele vai moldando as características fenotípicas de cada povo. Ou seja, os povos de pele preta precisavam disso. E quando ele vai subindo para a Europa, sobe, estabelece, automaticamente ele vai perdendo. Então ele vai ficando com pele de pele branca, a íris dos olhos vai ficando mais, no caso, claro, azul, né? O cabelo vai ficando liso, o septo nasal vai afinando mais, no caso, para a entrada do oxigênio, entendeu? Mais apertado. Isso, ou seja, o meio ambiente vai moldando as características do indivíduo, mas isso é um processo que demora, né? De um século para o outro, não. Isso é milhares e milhares de anos, milhares e milhares de anos que vai construindo os genes dentro desse povo. A partir disso, os povos de pele clara, né, se estabelecem dentro daquele, ficam confinados a partir de Diop, meio que confinados no seu berço nórdico, que é o berço que ele chama de setentrional. O que é o berço setentrional? O berço setentrional é o berço que compreende entre Europa
e Ásia, ou se chama de Euroásia, Eurásia. Então é aquele berço setentrional que fica os povos europeus, asiáticos, mongóis, ele fica naquele povo. E a partir da variação dos povos de pele preta que subiram, e a partir dele que subiram, se estabeleceram na Europa, teve uma transformações genéticas, né, que é aleatórias, a fixação do ambiente na Europa. Né, é difícil essa parte. A partir de que os povos de pele preta se estabeleceram na Europa, a partir de que eles se estabeleceram na Europa, a perder as características fenotípicas, no caso, leucodérmicas, os fenótipos, né, viraram leucodérmicos, pele branca, íris azul dos olhos, o cabelo liso, entendeu? A pele branca, isso vai perdendo. A partir disso, dessa perca, dessa fenotipação, eles ficaram confinados também naquele berço ali. O que acontece? Aquele berço ali, ele era um berço muito frio, gélido, que o Diop chama de setentrional, euroasiático. O meridional é o berço africano. Sempre tem que lembrar, berço meridional, africano, berço setentrional, europeu, asiático, euroasiático. Esse é o berço setentrional. Esse berço setentrional, os no caso chamados de leucodérmicos, eles ficaram confinados em condições muito duras, né? Que teve um período de glaciação, um período de frio, chamado período Ur, glaciação Ur, um período de muito frio, eles ficaram muito tempo ali confinados. Ou seja, eles criaram uma natureza deles belicosa, que num ambiente frio, né, de escassez de recursos naturais, você acaba criando uma consciência mais belicosa, você vê o outro quase como um inimigo, porque tem poucos alimentos para você, né, não só se alimentar para si, para o outro, né, e se refugiavam muito em cavernas. Ou seja, a condição que aqueles leucodérmicos ficaram dentro daquele contexto, confinados naquele berço europeu, criaram condições duras para eles e moldaram a consciência dele. Ou seja, a consciência social dele ficou totalmente, o que podemos dizer, remeter para hoje, patriarcal. Hoje via as mulheres como um fardo. O que eu quero dizer com isso? Não é que em condições duras, dentro daquelas condições difíceis, as mulheres praticamente seriam um peso para eles carregarem, entendeu? Por escassez de alimento, teria que ajudar a alimentar, e elas não tinham como caçar também, no sentido pelas condições. Os homens tinham uma vantagem ali nesse ponto. Então a mulher virava quase um fardo, entendeu? Virava quase uma coisa assim, poxa, tem que carregar esse peso. Então o ente feminino, já naquela consciência do europeu, no caso, não europeu não, euroasiático, dos leucodérmicos, eu vou chamar de leucodérmicos, que não tinha essa consciência ainda racial. A consciência histórica do racismo, ela vem a partir disso, que se estabiliza, estabiliza a partir das consciências dos peles brancas, leucodérmicos, melanodérmicos, pele preta. Berço setentrional, condições duras, condições climáticas, geológicas duras, escassez de alimento, frio, fome, se escondendo muito em cavernas, eles iam muito para as cavernas, se esconder, alimento, caçava carne, tinha que congelar, que não ficava podre. Esse era o berço setentrional, berço euroasiático. O berço meridional é o berço africano. É um berço que já estava já mais numa zona considerada temperada, onde não tinha praticamente escassez de recursos, de alimentos, né? Se você remeter até hoje na Europa, a Europa em questões de recursos naturais, a Europa é falida, a Europa é pobre, ou seja, falida não, era pobre, né? Recursos naturais, minério, ela é totalmente pobre, se você perceber até hoje. Em África, até a questão dos minérios, dizem que a maioria dos minérios se encontra até hoje na África, minérios mais importantes, mais da metade dos minérios se encontram na África. Não só de minérios, mas a vasta agricultura e recursos, né, no caso, tanto naturais, agroecológicos, enfim. Então, o berço meridional, o berço africano, já era um berço mais que tinha mais recursos, mais, como posso dizer, não via a questão, não estavam confinados. E além de seres, os primeiros homo sapiens, né, os de pele preta, né? Então, a partir desses dois berços, Diop fala que existe outro berço, que é o berço de confluência. Só voltando, berço setentrional, euroasiático, leucodérmicos, berço meridional, africano, pele preta, setentrional, pele branca. Desses dois berços surgiu um meio que um terceiro, que é uma confluência esses dois, que é o Oriente Médio. Entendeu? Ali que fica aquela parte de Oriente Médio, é como se fosse uma zona de confluência, de trânsito entre os dois berços, que nasceu o berço de confluência, que é o Oriente Médio. O berço setentrional, os de pele branca, começaram a descer
começaram a descer depois dessa glaciação, seguindo os animais, começaram a descer, vindo, chegando na Índia, chegando em África. Essa descida desses povos leucodérmicos, né, de pele branca, entrou em choque com os de pele preta. E isso, aí o Carlos Moore, vou ficar muito entrecruzando entre o Carlos Moore e o Chicken Tadjoub. Esse, o Carlos Moore, ele fala que nos livros dos Vedas, um dos livros do hinduísmo, uma das primeiras, se não a primeira religião que se tem conhecido, o hinduísmo, fica na Índia, tem um livro chamado Rig Veda. Você pode depois procurar, chamado Rig, R-I-G, traço V-E-D-A, Veda, Rig Veda. Nesse livro, Rig Veda, já aponta confrontos raciais fortíssimos, agressivos, nesse livro religioso. O que que o Carlos Moore está nos apontando e mostrando com fatos? O racismo, né, tal que ele se encontra hoje, é o fruto de uma consciência histórica profunda, muito antiga. O racismo, ele não foi engendrado, não nasceu, que muitos, ele tem uma narrativa muito forte, de 1500 para frente, ou seja, da época, entre aspas, das primeiras, que fala que é a primeira globalização, né? Que parece só quando o europeu aparece na cena que a história começa. Não. E o Carlos Moore sempre invoca, é 1500 para trás, onde a sociedade se desenvolveu muito mais de 1500 para trás do que 1500 para frente. Ou seja, tem muita profundidade histórica, lastro histórico, construído lá atrás do que 1500 para frente. E de 1500 para frente ele praticamente não só herdou, mas ele continuou essa linha racial. Nesses livros dos Vedas, Rigveda, ele fala que os... Aí que vem os leucodérmicos, né, conhecidos também como arianos, vindo da Europa, entrando em choque com os melanodérmicos, os dravidianos. Dravidiano, povo de pele preta, também considerado melanodérmico, dravidiano, pele preta, leucodérmico, ariano, pele branca. E lembre-se sempre, a variação preta que surgiu, a pele branca, surgiu amarela, por isso que é o berço euroasiático. Peles amarelas e pele branca. Esse é a tese e é o construto histórico que o Chicken Tadjoub aponta para a gente. Através da variação preta, surgiu todas as outras raças, mas o estudo dele foca mais em pele branca e pele amarela. Então, esses arianos leucodérmicos, ao encontro com os melanodérmicos, no caso os pele preta, teve choque. O livro do Rigveda aponta, demonstra, está escrito, dizendo que os povos de pele nobre, ariana, deveria extirpar os povos de pele preta. Ou seja, é um debate racial dado. Mas aí não é o racial como consciência racial. No caso, negro, branco. Não, é o fenótipo, aí que entra a questão show de bola do Carlos Moore. É o fenótipo que é o marcador social mais claro, evidente e universal que os seres humanos detêm. Ele fala que os animais, eles têm também os seus marcadores, né? Os animais têm o cachorro, o gato, ele tem. Se o gato urinar num canto, o cachorro cheirar, ele vai identificar, entendeu? Tem uma identificação, uma diferença ali, entendeu? E nós humanos, é o visual, que é o fenótipo, que vai apontar e vai fazer as demarcações raciais já naquele tempo. Sem formar ainda a consciência, mas o fenótipo já está dado. Tem uns de pele preta, no livro Rigveda já apontou, os povos arianos, entrando ferozmente, entrando dentro dos povos indianos, no caso indianos não, dravidianos, pele preta, e tendo esse choque forte, muito forte, né, e meio que suplantando os povos de pele preta, né, por ter essa natureza já deles belicosa, de guerrear, já no berço nórdico, ou seja, berço de escassez, de frio, entendeu, de ver o outro sempre como inimigo, que no momento que você está com escassez de recursos, a sua natureza de belicosa fica mais aguçada, né? Você sempre vai ver o outro como inimigo, então você vai sempre gerar uma adrenalina muito forte para sempre atacar o outro, entendeu? Isso é uma consciência, né, europeia, né, que foi
Tá entrincheirada isso na Europa, né? Como se considera hoje a xenofobia, né? Tá em todas as trincheiras, a xenofobia é uma coisa clássica. Até os cientistas deles, europeus, já provam. Realmente a Europa é totalmente xenofóbica, né? Nessa questão. Mas xenofobia é uma coisa, racismo também é uma outra. A xenofobia é como se fosse quase um proto-racismo. Proto-racismo, ou seja, não está formado ainda um racismo sistemático. Xenofobia aqui dizendo que é aversão a qualquer pessoa, ao outro, ao estrangeiro. Ele tem aversão, ele vê como inimigo. Isso é uma característica da Europa, dos povos leucodérmicos que se estabeleceram lá. Essa é uma característica deles, né? E a característica africana, uma característica xenofilia. Ou seja, de ver o outro não como inimigo, mas ver como amigo. Então ter uma... abrir um pouco mais os braços e saber receber, né? Essa é uma característica que a partir de Diop ele faz a sua explanação, né? E o Carlos Moore ele aponta nesse livro dos Vedas, né? Dos Rig Vedas, esses ataques sistemáticos, esses ataques frontais e esses ataques que se você vê até hoje na Índia, é o regime de castas. O que é engraçado, a gente tem que lembrar uma coisa importantíssima: as castas na Índia não eram racializadas. Não existe o regime de casta racializado. Ou seja, que hoje você se encontra na Índia, né? As peles pretas, as peles que ficam lá abaixo na Índia, quase como se considerado uma ralé, que ninguém até nem pode tocar, e vai ficando pele branca, ele vai ascendendo. Isso foi devido aos fatores dos povos arianos, que entraram em choque e implantaram o regime de casta racial. Foram os povos leucodérmicos, a partir dos lá tempo lá atrás, e a Índia reproduz até hoje. Porque o regime africano, segundo Shikanta Diop e as sociedades africanas, eram todo regime de castas. Era toda castadas. O Egito era castado, os caldeus eram castados, todas as sociedades, ele fala, a maioria, praticamente todas, eram regime de castas. Isso lá atrás, gente. O que seria um regime de castas? Pela visão africana, antes de vir em contato com os povos leucodérmicos. O regime de castas era um regime, uma estrutura socioprofissional hereditária. O que significa regime socioprofissional hereditária? Ou seja, em civilizações africanas, de todos os povos, o pai, por exemplo, ou a mãe, o pai, por exemplo, tinha uma função de ser o ferreiro, né? Que tinha uma função específica. Então, o filho dele automaticamente também seria ferreiro, porque era uma questão social, que ele estava numa importância social dentro da comunidade, e nessa comunidade ele era visto como um pai e tinha um filho, ou seja, sócio profissional pela região, pela questão profissional, ele era ferreiro, e hereditário literalmente porque ele era filho. Então um regime sócio profissional hereditário, isso era um regime de castas. Isso era um regime que os povos africanos, as civilizações africanas todas, encontraram melhor para desenvolver e harmonizar a comunidade. E para não romper, não quebrar e não criar uma confusão ou então um conflito interno dentro dessa sociedade. Então os regimes acharam melhor: vamos ter uma resposta para esses conflitos, para acabar, que cada um vai fazer uma função para o tecido social ficar em harmonia e não se romper. Que se não tivesse esse regime de casta, se não respondesse esses conflitos, poderia o tecido ser quebrado. Então, regime de castas, socioprofissional hereditário. Em sociedades indígenas, os povos leucodérmicos, povos brancos, amarelos, entraram em choque e acabaram com esse regime de castas e introduziram a casta racial. Ou seja, quanto mais ficando branco, mais ele vai ficando da nobreza, mais ele vai ficando perto dos recursos e dominando os recursos. Esse é um dos pontos, né, de Shikanta Diop, que o Carlos Moore entrecruza com ele muito bem. Outra coisa que Carlos Moore fala dentro da questão do fenótipo, que ele fala que o racismo, além de ser um fenômeno histórico, construído historicamente, que visa monopolizar os recursos, e monopolizar não só os recursos, mas o simbólico, o que é importante, o que é estético, como um valor, ele distribui esses recursos a partir do fenótipo parecido com o seu. Então, dentro de um sistema racial, dentro de uma sociedade racial, eu vou traçar um paralelo
com uma questão da natureza. Por exemplo, na natureza existe a diversidade. Uma coisa que é dada, né? Todos sabem que uma diversidade é uma coisa que é dada, é uma coisa meio que óbvia da natureza. É uma coisa que surge quase como imponderável. Você vai ver rosa amarela, você vai ver rosa vermelha, você vai ver laranja da terra, laranja com várias diferenças, né? Que os seres humanos catalogaram também, tem isso. Mas existem vários tipos de rosa, existem tipo, várias de laranja. Essa diversidade, para nós humanos, vai se tornar diferença quando ela entra no campo da relação. A partir do momento que o ser humano se relaciona, a diversidade vira uma diferença. E a partir da diferença, o grupo dominante transforma isso num valor hierárquico. O que eu quero dizer? A partir do que o preto, branco, amarelo se relaciona, a diversidade já está dada. A diversidade é inata da natureza. Né? Vários tipos de rosa, vários tipos de laranja, vários tipos de pé, de, né? Variações. A partir do que essa diversidade dos humanos sabe, começa a se relacionar, cria as diferenças, e a partir das diferenças, que é um subproduto dos valores hierárquicos que o grupo dominante impõe sobre o grupo dominado. O branco é o belo, o branco é o inteligente, o branco é o legítimo, o branco que detém a riqueza, o branco que detém o monopólio do conhecimento. Então, isso é a partir das relações, das diferenças que se hierarquizam. E o Carlos Moon fala uma coisa, que o racismo ele é um fenômeno, como eu falei, não só global, é importante dizer isso. O racismo não é um fenômeno exclusivo, ele é um fenômeno global. Todo lugar do mundo tem um fenômeno do racismo por causa do fenótipo, sendo uma característica física externada, universalmente dada, externada, faz os povos se sociabilizarem a partir do fenótipo. Então, o racismo não vai acabar, assim, nem tão cedo. Desculpa, mas é duro, mas não vai, nem tão cedo vai acabar. Porque ele fala muito bem claro, o racismo não é questão moral, o racismo não é questão ética, não é questão de bem, mal, de bonito, feio, metafísico, espiritual, não. O racismo não é isso. O racismo, para o Carlos Moore, é uma disputa de espaço, de recursos, entendeu? De monopolização, que tem raízes profundas, históricas, entendeu? É lá atrás mesmo, de 2.000 anos, 3.000 anos, 5.000 anos atrás, né? Que se constituiu historicamente, e a partir dessa constituição histórica, aí que vem depois a ideologia. As pessoas falam que o racismo é uma ideologia. Não, racismo não é uma ideologia. Para ser combatido como uma contra-ideologia, como que você pudesse responder o racismo ideologicamente, criando uma ideologia para combater. Não, o racismo não é isso. O racismo é disputa. Não só disputa, ele é um produto de consciência histórica através dos tempos em que um grupo dominante detém o monopólio dos recursos violentamente e distribui nos seus pares de traços fenotipicamente idênticos, similares, parecidos. E o racismo é isso. Bem objetivamente, ele é isso. Não é um fenômeno ético, não é um fenômeno moral, não é bem e mal, não é ser bom ou ser ruim. Não tem valor ético-moral nenhum. É disputa de espaço e de recursos ao longo da história. Então, essa diferença de diversidade e diversidade e diferença a partir da natureza, quando entra nos seres humanos se relacionando, vira uma diferença. Ou seja, vira o outro. O que é o outro? O outro que é diferente, fenotipicamente diferente de mim. Meus traços é diferente dele. Isso é o marcador, já está dado. Marcador que não precisa de explicação por si só. Você vê a pessoa, você vê que ela é diferente. Isso aí, desde a época lá atrás, os seres humanos já percebiam isso. Já sabiam que tinha essa diferença. Não tinha uma consciência. Mas o marcador já estava dado e já separava por ali. Como eu volto mais uma vez, o livro dos Vedas, os livros mais antigos do hinduísmo, já tinha categoricamente, peremptoriamente, literalmente, já ali o debate racial nítido. Pode depois procurar o livro dos Vedas, até esse livro aqui tem, ele fala, explica muito bem nesse livro, os livros dos Rig Veda, que ele buscou a base para ancorar, não só sustentar a sua tese, mas ele provou literalmente que o racismo é muito, muito anterior.
ele não é um fenômeno do capitalismo, ele não é um fenômeno das navegações europeias de 1500 para frente. Não, já tem muita questão racial lá atrás, né, dos livros dos Vedas, né, a partir da maldição de Cã, do contexto judaico-cristão também já tem. Então ele é muito, muito antigo, é uma consciência histórica muito antiga e que é o fenótipo que demarca. Outra coisa que o Carlos Moore, ele adentra muito a questão do monopólio, do racismo, como é que consegue sustentar esses povos leucodérmicos, consegue sustentar durante muito tempo, né, a questão racial, né, como é que eles conseguem sustentar o monopólio dos recursos, né? Os leucodérmicos, às vezes, eles, numericamente, eles são inferiores, geralmente, né? Você vê no Brasil, é número menor, né? E tem esse debate de... Não debate, tem é um dado que a maioria da população, no caso, ele é negra, né? E ele fala que, desde os contatos dos leucodérmicos com os melanodérmicos, né, que tem melanina, eles têm uma técnica, que é uma técnica, né, que é nada mais que uma aperfeiçoação para atingir um objetivo, né, atingir um fim também, de uma técnica de fazer esse monopólio racial, ele se perdurar de uma minoria, né, mesmo ante a uma maioria. O que o autor está dizendo, o Carlos Moore, é através desses choques, né? Eu vou falar dos Rig Veda, do livro dos Vedas, né, dos indianos, mas também eu posso trazer para 1500 para cá, da época dos portugueses vindo para cá, para trazer mais para nossa memória, mais de cá, para trazer um entendimento melhor. Uma pequena, microscopicamente, pessoas brancas, no caso homens brancos, eles fazem uma mestiçagem, ou seja, uma miscigenação violenta, um caso, né? Eles começam a fecundar violentamente o povo nativo, né? E ele consegue vedar as mulheres dele, com as mulheres brancas. O que o Carlos Moore está dizendo com isso, é muito, muito interessantíssimo. Ou seja, através da miscigenação, a elite branca, né, os que dão os domínio branco, eles ficam praticamente intactos, veda as suas mulheres, e a capacidade de um homem, no caso, biológica, natureza, de semear, que você fala, homem é semente, e três gerações já miscigenam muita coisa, uma capacidade muito grande. Então, na história, não só de Brasil, dos Rig Vedas, então qualquer contato com os leucodérmicos entra, você percebe. Por exemplo, na Argentina tinha muitos e muitos pretos, ultimamente foi suplantado. Tem preto até hoje, mas exterminou. Tentaram fazer isso no Brasil, mas não conseguiram, né? Através de imigrantes, de 1870, acho que até 1910 ou 20, veio muitos imigrantes. Mas não conseguiram acabar isso com o Brasil, que muitos, até os cientistas políticos da época, intelectuais, falaram que o Brasil seria branco, né? Um deles, acho que era Monteiro Lobato, postulou isso e dizia que praticamente seria branco. Mas a sacada dos leucodérmicos era fazer uma mestiçagem violenta, vedar suas mulheres e fazer essa miscigenação forçada. E através desse mestiço, né, dessa mestiçagem, o desejo seria sempre o branqueamento. Sempre se branquear. Por isso que ele fala que a contenção, de fazer a contenção dos leucodérmicos, dos brancos, que agora já tem uma consciência racial branca, né? Voltando, antes não tinha essa consciência racial de preto e branco, e amarelo e tal, não tinha. Antes era povos de pele preta, o fenótipo marcava pele branca, e a partir disso, desses choques, a consciência racial histórica se deu. Opa, agora eu sou preto, o outro é branco, e se instalou. Então, a partir dessa consciência, aqui no Brasil, no contexto de mestiçagem forçada, conseguiu conter essa elite, né, no contexto brasileiro, branca, totalmente castas brancas, né? Literalmente branca. Até hoje, né? Você vê sociedades carioca, enfim, da Bahia, qualquer lugar do Brasil, você vê uma elite ali que tem uma minoria, né, branca. Em Cuba também ele fala, uma elite pequena, microscopicamente branca, né? Em Cuba, né? Que até o Castro, até hoje o presidente atual também é branco, e dentro de uma população que é majoritariamente preta, como no Brasil também.
Entendeu? Isso é um fenômeno que os não só da Península Ibérica, os anglo-saxônicos foram mais radicais ainda, que poucos miscigenaram. Já traziam a família deles inteira para os Estados Unidos, né? Os ingleses vinham a família como já formada toda. Não, já fizeram estalar e já, bum, povoaram, bum. Lá é a supremacia branca no sentido de população mesmo. Mas no sentido radical mesmo. Fizeram essa contenção. Pá. Já no Brasil vão fazer mestiçagem violenta, vedar as mulheres e miscigenar a partir do homem branco violentamente, miscigenagem forçada, violenta, para fazer uma diluição, um apagamento. Na Argentina conseguiram, no Brasil tentaram, mas não conseguiram fazer no Brasil, né? Sobrepôs ainda a população preta, né? Negra, né? No sentido preta, sempre a questão de semântica, e não conseguiram ver, ter essa maioria, né? Conseguiram na elite. Na elite eles estão lá até hoje, né? Branca intacta, não se miscigena e veda principalmente suas mulheres branca. Esse é um ponto muito importante para trazer, né? E dentro da característica do Brasil, eu vou traçar um ponto que é importantíssimo de como as políticas de imigrantes, né? Aí eu estou ampliando, mas está dentro do contexto de Carlos Moore, da questão do fenótipo, como uma consciência histórica. O racismo é uma consciência histórica universal, o racismo é isso. É uma consciência histórica racializada, universal, histórica. E tem muita profundidade histórica. O que aconteceu no Brasil? 1870, tinha muitos pretos forros. Pretos que conseguiram comprar suas alforrias, pretos que já estavam meio que libertos. E tinha uma classe média, preta e branca também, mas preta. Não tinha, mas estava começando a se formar, né? E eu trago outro autor aqui para me corroborar, o Joel Rufino, Saber de Negro, é um livro, depois eu posso até botar as bibliografias, vou botar nos comentários as bibliografias, que tinha uma em 1870, tinha uma classe, começando a formar uma classe média preta, um embrião, não vou falar que estava formando, não, mas tinha um embrião, começando a crescer de pretos, miscigenados ali, os mestiços, estava começando a querer se informar, ter um embrião. Aí, que o Brasil fez? Né? Teve o processo de industrialização, né? Teve uma virada ali de industrialização, mas também tinha um problema de o Brasil ter muito preto. Isso era um problema também, para os cientistas intelectuais da época. Né? Aí que vem a questão também da ideologia, da eugenia, que veio formado depois da consciência racial histórica formada. A ideologia vem depois, ou então ela, praticamente eles pegam dessa consciência histórica, racial, muito profunda. Os ideólogos intelectuais da época, né, pelo período de 300 anos de escravidão, isso forma dentro, plasma na tua cabeça uma hierarquia racial, principalmente os intelectuais brancos. Então eles tinham, o Brasil tinha um problema também de ser muito preto. E eles, sorrateiramente, ou então estrategicamente, começaram a incentivar a vinda de estoques. Eu falo estoques, esquece a palavra, de pessoas de pele branca da Europa, estoques raciais brancos, entre alemães, eslavos, italianos, enfim, todas esse povo, essa estirpe de povos da Europa para o Brasil. Uma narrativa fala que não, que o Brasil estava no processo de começando a tentar fazer uma industrialização, então obrigatoriamente eles falam que isso é um pretexto para vir pessoas, esses estoques raciais brancos, alemães, eslavos, italianos, para vir, para ocupar. E outra, é uma confluência, é isso, mas também uma confluência de pessoas brancas para embranquecer o Brasil também. Tinha muito preto, era um problema. Muito preto é um problema, entendeu? O Brasil, poxa, escravidão, preto, é isso que a nação quer? É isso que os intelectuais da época estavam pensando. Então, corroboraram também a questão eugênica, no sentido de adivinhar. E só que eles fizeram uma coisa que fica assim, poxa, eles incentivaram, né, narrativas históricas apontam também com dados. Incentivaram, deram, não sei se deram, mas negociaram terras, incentivaram o plantio, café, né, para eles estabelecerem e formar família. E nisso, os pretos, né, e os mestiços que estavam aqui, eles foram praticamente suplantados.
né, no sentido por esses toques raciais vindos da Europa, né, essa mão de obra de trabalho, não só a mão de obra de assalariado de trabalho, mas de ser donos de negócios, que eu sempre falo, não é possível que na nossa época, de mesmo sendo próximo da abolição, não tivesse pretos e, né, mestiços, né, aquela pessoas ali naquelas condições diferentes fenotipicamente das elites, que estavam iniciando o seu negócio. Com certeza tinha, e tinha dados provando. Pretos fazendo artesanato, donos de barbearia, ferreiros, cabeleireiros, dentistas. Tinha sim, tinha muitos sim naquela época. Só que essa mudança de industrialização, junto com o problema racial, ver esses toques raciais suplantou os pretos, né? E detalhe, o principal barato, não só suplantou os pretos, suplantou também os brancos também aqui. Porque se você vê, olha como é que o Brasil foi, ele incentivou pessoas imigrantes, incentivaram, você pode fazer qualquer coisa para incentivar, te dou uma terra aqui, depois você paga, é um incentivo, te dou uma chance de você começar. Né, os italianos, libaneses, japoneses, judeus, enfim, judeus eu não me lembro, mas assim, alemães, eslavos, japoneses, italianos, né? Então eles tiveram incentivo do Brasil. E isso que entra com o Carlos Mundo, a questão do fenótipo, porque eram populações brancas e suplantando, no caso, o assalariado preto. Né, eliminando até ele de possibilidade de ele ter uma... de iniciar o seu próprio negócio, né? E se você vê de 1910, entre 1800... E é um dado, de 1870 até 1910-20, foram vindo para cá uns 3 ou 4 milhões, 3 milhões de estrangeiros, de povos, né, europeus, no caso... o euroasiáticos, como o Carlos me fala. Esses povos que vieram 3 milhões. Então vieram muita gente, principalmente para as grandes zonas urbanas de São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, Recife, né, Pernambuco, enfim. Vieram para esses grandes estados, né, essas grandes cidades. E eles vieram e a partir de 1890, 1910... Você vê que a maioria da classe média ela não é do branco brasileiro. Ela já é do imigrante. É libaneses, é italianos. A descendência deles ali já está dando fruto. Entendeu? Já, então, ou seja, já suplantou, né, Matarazzo, veio São Paulo ter esses nomes aí, né, italiano Matarazzo e tal, alguns judeus. Então, ou seja, já nessa transição ali, de 1870 a 1910, vem esses imigrantes e eles já dão frutos dos seus filhos e já formam a classe média, quase elite, uma classe média forte já, filhas de imigrantes. Não é filho nem do branco, não, nem muito menos do preto. Entendeu? Então criou um problema. Então o preto virou um problema, né? Que ele ficou sem um pária. Que a partir do momento que deram uma abolição para ele, ele ficou assim, a ver navios. Ele falou, poxa, fiquei assim, ficou um pária social, porque ele não conseguiu um emprego. Porque o imigrante já tomou, ele tinha que disputar com o imigrante e com o branco brasileiro. Então o Brasil foi muito bem, né? Foi um projeto bem feito, de uma engenharia muito bem feita, que ele suplantou o preto pós-abolição, no sentido, e anterior, já do período, já começando a vir a industrialização, né? Ele já suplantou o preto, no sentido, com duas disputas, com o branco daqui e com o branco já imigrante. Ou seja, o fenótipo, como o fala, ele é o marcador, ele que marca os recursos. É ele que traz à tona os recursos, no sentido de monopolizar, e a partir dele vai não só deliberar, mas ele vai... Quem vai, né, ficar com esses recursos, se não o outro que parece comigo? Então, essa é mais ou menos uma explanação que o Carlos Mu traz, né? Eu repito aqui, essa obra aqui é fenomenal. Carlos Mu, Racismo e Sociedade... Entendeu? Aqui. Novas bases epistemológicas para entender o racismo, não só na antiguidade, mas no contemporâneo. É um autor que ele quebra não só paradigmas, ele traz uma nova abordagem de explicar o fenótipo, que é o fenótipo que determina, é o fenótipo que equaliza,
E é o fenótipo que vai ser o marcador universal através dos tempos, historicamente construído, socialmente construído, com muita profundidade histórica, entendeu? E é esse que vai lá atrás, arraigado, que vai vindo até hoje como um fio condutor da questão racial. Então, e o Che Cantadiop, porque no caso ele se embasou, né? Ele teve muita base de Che Cantadiop, ele faz um agradecimento no livro, que é um historiador senegalês, né? Eu falei no começo, até vou repetir, é um historiador senegalês, que ele foi só historiador, ele foi físico, ele foi químico, ele falava umas 5 línguas, né? E ele era pan-africanista, no caso, né? E ele formulou a teoria dos berços, né? Que eu falei já anteriormente aqui no Viso, o berço setentrional e o berço meridional. E o berço meridional, o berço africano, que estava totalmente... O ente feminino era valorizado, as sociedades eram mais matricêntricas. E é bom reiterar isso, que é muito perigoso, às vezes, a gente colocar um matriarcado como se fosse um matriarcado meio que europeu, né? De só as mulheres que decidiam os recursos. O matriarcado que o Diop está falando não é esse tipo de matriarcado que a gente pode se compreender, não. Como se fosse uma resposta para o patriarcado, né? De que só os... Não. Ele está falando que o matriarcado africano, ou sociedades matricêntricas, ele está falando que o ente feminino tinha um filtro que tinha que passar pelo ente feminino. Ou seja, tinha uma valorização do ente feminino, entendeu? Dessas sociedades matricêntricas, né? De não só de deusas, desde Maat, desde a primeira rainha, que o nome que eu esqueci, egípcia, que teve que botar o nome, acho que é Hatshepsut, não sei eu vou falar o nome que eu não vou me lembrar, mas depois eu posso botar. Mas desde Maat, no caso, né, uma divindade, né, considerada, né, deusa da justiça, da verdade, do juízo, uma das maiores referências, né, dos egípcios, entendeu? Então, as sociedades africanas eram matricêntricas no sentido que o ente feminino era valorizado. E que o solo e a terra era considerada mãe, ou seja, era valorizada e era importante. A terra como se fosse sagrada. E que os povos leucodérmicos, do berço setentrional, já era uma visão pessimista, já era uma visão patriarcal no sentido mais belicosa, de ver as mulheres como um fardo. Se você for olhar as sociedades greco-romana, principalmente Grécia, né, se você vê os estudos, você vê como é que a mulher era tratada, praticamente descartável, a princípio no sentido de ver apenas para a reprodução e nada mais, né? E é uma sociedade altamente, né, patriarcal, né? Só os cidadãos gregos poderiam deliberar da polis, entendeu? E automaticamente a xenofobia, os bárbaros, né, berberes, que falavam de outro modo diferente, já se achavam povos atrasados. Ou seja, já tinha um ponto xenofóbico, ou podemos considerar como um proto-racismo, né, ali já se formando no período já grego ali, que o Carlos Mouva lá atrás, de ver o outro não como diversidade, ver como o outro como um diferente. E a partir dessa diferença, trazer valores hierárquicos, trazer valores não só simbólicos, estéticos, morais, de colocar no outro totalmente, eu sou diferente dele e eu sou superior a ele. Lembrando sempre que esses povos leucodérmicos eram povos, segundo Diop e até Carlos Moura, muito agressivos, né? Por terem serem confinados nesses berços, né, glaciais frios, que tiveram dentro da Eurásia, né, os povos ali, Europa e Ásia se compreende, Eurásia, né, os povos arianos, eles são altamente belicosos, né, que a vasta historiografia, né, principalmente dos Vedas, dos livros do Rig Veda, um dos livros do hinduísmo, já tinha confrontos raciais fortes. Então esse ente leucodérmicos, ele suplantou os povos na Índia, então todos os povos que ele entraram em contato, e até os egípcios mesmo, os egípcios foram suplantados, né, por suas sociedades mais agrícolas, né, sociedades que não tinham exército firmado, não tinham exército sempre pronto. O exército egípcio
Dizem que é um dos pontos fracos, né, das sociedades egípcias, a questão do seu exército, prontidão, tinha um específico, não aquela coisa militarizada, acho que é isso. Aquela coisa militarizada já pronta, não tinha em sociedades, né, africanas do Egito ali, não tinha aquela coisa pronta ali, como tinham já os romanos, gregos, ixos, já, porque já é da natureza, já belicosa de esperar um combate e de atacar o outro. Não é à toa que o Egito foi tantamente várias vezes atacado ao longo de sua história, várias e várias vezes, né? E esse era um dos pontos também que não tinha um exército. Eles se aprontavam, acho que eles contratavam milícias também, ou se faziam um rearranjo na hora para ter uma resposta dos seus confrontos. Não eram militarizados, porque eram povos sedentários. Né? O Sheikh Tajop, ele mostra, né? O Carlos Mu também aponta, né? Os povos de pele preta eram povos sedentários. Eles sedentários é o quê? Eles fixaram a sua vida sedentária à margens do delta do Nilo ali, principalmente, e fizeram a sua agricultura. Eram povos totalmente agricultores. Então, sedentarizaram a partir dali. Se acalmaram no sentido assim, não, aqui que vamos estabelecer, porque tem um curso do rio, vamos fazer a nossa agricultura. Né? O ente feminino é valorizado pela questão da agricultura, os ciclos, né, que ele fala, até os ciclos menstruais, né, era a partir do plantio, de jogar a semente, tinha um cruzamento que as mulheres sabiam, que a mulher era matriarca da agricultura, ela era dona da agricultura, então ciclos correspondentes ali da fertilização da terra, né, que a terra como mãe, o solo, tinha que ser fecundada, né, então os ciclos menstruais das mulheres tinham uma consonância dali da agricultura a partir dali. Tem que até me aprofundar a partir disso. Mas tinha uma conexão com a terra e com a mulher ali de uma agricultura desses povos sedentários. Por isso que o Sheikh Tajup fala que era uma sociedade matricêntrica, no sentido de que o ente feminino tinha uma sua importância, não tinha um filtro que tinha que passar pela mulher. Enquanto outros povos não tinham esse filtro feminino. A mulher era como se fosse um fardo, devido a sua natureza belicosa, devido a suas características, né, não características, do ambiente hostil, ambiente frio, ambiente gélido, ambiente que eles tinham que se esconder em cavernas. E quando passou esse período, eles ficaram sem saber plantar, não tinha nem agricultura, era só caça, caça, caça. Como não tinha um período de gelo, como é que você vai fertilizar o solo com gelo? Então é difícil, era muito duras as condições. Então, atualmente, tinham povos altamente caçadores fortes. Então, era considerado povos nômades, ou seja, povos que não paravam em lugar nenhum, eram povos que não tinham fixação. Como os povos de sociedades africanas que eram sedentários, no sentido de fixação com a terra. Outro ponto interessante que o Carlos Mu também traz sobre o processo da terra, sobre o processo de escravização, e é um ponto muito importante, em que havia a separação entre escravização e servidão, que há vários tipos de escravização. Tinha uma escravização com viés econômico, tinha uma escravização com viés doméstico, e tinha a questão da servidão. Vou trazer à tona no Egito, que dizem que tinha uma sociedade que tinha escravos. Eu acredito, não descorrobora essa afirmação, porque eram sociedades que tinham, era um período de servidão, né? Você servir para algo maior que você, você servir para um bem maior do que você. Isso é diferente de escravização. Escravização como se fosse um modo de produção. Isso, Carlos Mu aponta, que não existia em sociedades africanas. Preste bem atenção. Escravização como modo de produção não se compreendia em sociedades africanas. Você tinha pessoas como se fosse um espólio de guerra, entendeu? Como se fosse um espólio de guerra, e que não sei qual conceito que eu vou usar, poderia ser uma escravização doméstica, como você é um cativo de guerra, então vai ficar nessas funções aqui por um período. Agora, escravização como modo de produzir recursos para uma sociedade, não, isso não se compreendia a partir do que o Carlos Mu traz para a gente. Essa escravização como modo de produção é uma característica dos europeus leucodérmicos, dos europeus, dos brancos, dos arianos. De escravização como modo de produção. E ele fala que a escravização era endêmica, ou seja, ela existiu em toda a sociedade. Mas agora, essa escravização como modo de produção, principalmente no viés econômico, não se compreendia em povos africanos.
né? E sociedades egípcias era servidão. Vou trazer um exemplo atual, para a gente entender melhor. Você pergunta... Nada contra, não, só uma pergunta. Você pergunta para o evangélico, por exemplo. Você é escravo de Deus ou você é servo de Deus? Ele vai, acho que aquilo vai ser absurdo. Não, escravo, não. Escravo de Deus, não. Eu sou servo de Deus. Estou servindo a Ele. Servido para um bem maior do que eu. Está compreendendo para trazer mais ou menos a noção de diferenciação de um tipo de escravização por um tipo de servidão? Então, não se compreendia, a partir de Carlos Moore e de Shankar Diopa, esse modo de escravização como modo de produção de uma sociedade inteira produzindo... Não. Isso aí era o modo europeu, ocidental, euroasiático, né? Ariano. E para outra coisa, para existir esse tipo de escravização em sociedades africanas, você tinha que passar pela propriedade privada. Em sociedades africanas... Desculpa aqui. Em sociedades africanas, não se compreende a propriedade privada. Não se compreende, não se existe uma propriedade privada do solo. Isso é uma característica dos povos brancos, leucodérmicos, dos povos europeus. Porque para você ter um escravo, o escravo é como se fosse a propriedade sua. Você tinha que passar para a propriedade, a apropriação privada do solo. Em África não tinha propriedade privada do solo. O solo era comunitário. O solo era da comunidade. O solo era como se fosse uma terra. A terra é mãe. Entendeu? Como é que você vai vender a sua terra, essa... Então, dentro das sociedades africanas, dentro dos povos, dentro das civilizações africanas, a propriedade privada do solo não se compreendia. E a partir da propriedade do solo privada, não se compreendia um escravo privado nessa concepção de escravização como modo de produção. Então, não faz sentido. Isso era uma resposta, isso é um ponto de vista leucodérmico, no caso dos europeus, que trouxe à tona de 1500 para frente, né? Mas antes de 1500 para trás, o Carlos Mu também traz embasamentos da questão dos árabes, né? Pelo signo, muitas das vezes, que ele fala do Islã, de escravização dos povos africanos, né? Dos árabes já acontecia também. Então é um fenômeno que era meio que existia em todas as sociedades, né? Todas as civilizações existentes. Mas em sociedades africanas não se compreendia, era um processo mais de servidão, trazendo à tona no Egito, de servir para um bem maior do que eu, servir para algo além maior do que eu, para um bem comum muito, muito maior que eu e sabe? Que, não se, que eu permita que eu faça servir ao bem da comunidade. Então, reiterando, o racismo ele é um produto de uma consciência histórica que traz o fenótipo no eixo dos recursos e da divisão desses recursos. É o fenótipo que baliza os recursos a partir de os grupos racialmente conscientizados, ou seja, os grupos que detêm o monopólio dos recursos fenotipicamente distribui e também, a partir dessa distribuição, monopoliza esses recursos. Quem marca isso é o fenótipo. Não é uma questão moral, não é uma questão ética, não é uma questão metafísica. Para Carlos Moore, o racismo não vai acabar, o racismo vai perdurar bastante tempo, porque enquanto tiver uma convivência de disputa de espaço, de recursos, e tendo um marcador que é uma consciência histórica anterior há 2.000, 3.000 anos atrás, a questão racial, o racismo, ele vai perdurar bastante tempo. É isso que ele traz, e eu acho que isso que é muito sofisticado. É muito importante trazer isso, porque ele tira uma questão, principalmente que ronda as academias, ronda as universidades, senso comum, que acho que a escravidão que trouxe essa questão racial, o racismo. A escravidão não trouxe o racismo. Ela praticamente ela aperfeiçoou o racismo, mas o racismo é fruto de uma consciência histórica grupal de grupos que detêm esse monopólio fenotipicamente e que, a partir dessas vitórias, né, por ser uma natureza de belicosa, uma natureza que vem arrasando qualquer um que seja diferente dele,
ele já constrói no imaginário dele um ideal vencedor. Um ideal de que, hierarquicamente, ele é superior, mais inteligente, mais guerreiro, mais bonito. Então, é através dessa consciência histórica lá atrás que ele vem trazendo, ele traz essa consciência dos povos, né, lá atrás dessa consciência, hierarquiza como os valores, hierarquiza esses valores desses fenótipos e traz a questão do racismo continuadamente. O racismo, ele sempre fala, o Carlos Moura, é uma metamorfose. Ele surge em vários pontos. Importante, o racismo não é um fenômeno único, o racismo é um fenômeno global. Ele nasce em vários pontos do mundo. Na Índia ele nasce, em contato com os africanos no Egito, no contato com a Índia nas Américas, sociedades indígenas, sociedades dos nativos da América. Quem entrou em contato com as sociedades américas de 1500? A Península Ibérica, Espanha e Portugal, os anglo-saxônicos, né? Ingleses, né? Alemães, ingleses, nos Estados Unidos, anglo-saxão. E nas Américas vieram os portugueses e os espanhóis. Pra tu ver, dois povos da Península Ibérica, Espanha e Portugal, com características fenotípicas, o quê? Leucodérmicos, mesmo sendo uma variação, né? Dizem que o português é uma variação, como se fosse uma... Português, não, entre os europeus, entre os leucodérmicos, é como se fosse o... Que tem um choque entre eles também. Não posso romantizar, não que achar que não tem uma unicidade, mas não tem essa unicidade. Entre eles tem choques. Eles foram povos que teve muitas guerras entre eles, fratricidas entre eles. Mas para se juntar e arrematar um povo, um continente, eles se juntam, entendeu? Como foi com a África, como fatiaram a África no Congresso de Berlim. Teve um Congresso de Berlim, que dizem que foi uma das causas da Primeira Guerra Mundial, um Congresso de Berlim em 1891, enfim, um congresso que repartiram a África como um bolo, e cada um falou, ó, a Itália vai ficar com essa parte, a Inglaterra vai ficar com essa parte, a Alemanha vai ficar com essa parte, ou seja, teve uma união ali entre eles, entendeu? Mas essa união toda não tem uma guerra entre eles. E Portugal, para não trazer à tona, Portugal ele é um dos povos, entre eles os leucodérmicos, que é como se fosse meio que uma ralé, assim, uma ralé não, mas um povo meio que, ó. E mesmo assim, esse povo português e espanhóis vieram para as Américas e tiveram choques com os povos nativos aqui. E o que eles fizeram? Meio que suplantaram os povos indígenas, no sentido de suplantar, não, que tem hoje, até eles têm hoje, mas você entendeu no sentido de suplantar, impor sua força, né? E Carlos Moura volta à tona, aquele clássico, né? Da mestiçagem violenta, né? E a contenção de suas mulheres, porque você tirando um homem de cena, homem é semente. Então o homem tem que estar apartado, né? Quando eu falo homem, eu falo dentro de um contexto de povo. O povo nativo tem sua construção familiar, o homem e a mulher. Vem um povo invasor. Todo povo invasor, ele tem que suplantar, no caso, através de guerras, né, esse povo. E o homem, principalmente, ele é tirado de cena, ele é apartado da mulher, entendeu? Deixa ele isolado e o povo invasor, ele consegue fazer uma mestiçagem violenta para fazer essa diluição, entendeu? E conseguir vedar essas mulheres para criar uma elite. Uma elite pequena e, às vezes, até grande dentro de todos os povos, né? Cuba é um exemplo, né, da questão da Espanha, né? Tem uma elite pequena, microscopicamente branca, que até hoje lá domina sobre a ilha, de maioria preta. Cuba é maioria, acho que é 50, 70%. 50% não, acho que 70% de Cuba é preta, mas... Tem uma elite lá e o presidente atual, vocês podem ver na internet, ver quem é o presidente atual do Cuba, você vai ver o traço fenotípico dele. E no Brasil não muda também a situação, é um paralelo que eu trago, porque no Brasil a gente vê até uma descendente de búlgaro, que é Dilma Rousseff, né? Tem uma descendente búlgara, consegue chegar no cargo mais alto político do Brasil, que é a presidência da República. E o povo de pele preta, que aqui construíram, não consegue essa... Esses postos, né, ficam sempre porque criaram uma elite, né, e conseguiu dominar
muito bem os recursos através do fenótipo. Lembre-se, é o fenótipo que é o demarcador mais seguro, mais reto, sem subjetividade. É o que está dado, é o que a pessoa está vendo. Esse é o marcador que os seres humanos fazem entre eles. E isso não vai, isso aí já é um dado da natureza, né? Como falei, a diversidade. E as pessoas falam muito em diversidade, né? Diversidade empresarial, diversidade trabalhista, diversidade nas empresas, diversidade nas artes, diversidade. E sempre traz à tona que não é, o problema não é a diversidade, que a diversidade ela já está inerente ao ser humano. A natureza, no caso, nós somos natureza. A diversidade ela já está dada, isso não é um problema. O problema é a alteridade. É trocar o nome diversidade por alteridade, que é o outro, entendeu? No sentido de outro como diferente. Só que o problema do diferente é que o grupo dominante vê o diferente como um outro. E esse outro é um problema. E esse outro, geralmente os povos de pele branca, os leucodérmicos, conseguem ver os povos de pele preta como outro, ver o outro como inferior, como feio, como... Enfim, todos aqueles... não só adjetivos, mas toda aquela carga histórica e socialmente que eles construíram no imaginário dele, através dos combates, porque historicamente, cientificamente, filosoficamente, arquiteturalmente, os povos africanos contribuíram muito. Não só contribuíram, não, contribuem ainda. Entendeu? Contribuem ainda. Não só contribuíram como as primeiras civilizações, né? E que o Shankan Tajop fala, as primeiras civilizações antigas eram sempre pretas. Os povos de pele, e os povos de pele branca sempre tiveram na retaguarda do desenvolvimento científico da humanidade. Sempre tiveram na retaguarda. Ou seja, quando a África já estava estabilizada, África não, quando o Egito ali, o Egito Kemet, né? Usamos o Egito Kemet por quê? Como se fosse um referencial dos povos africanos, né? Uma referência. Né? É, como se fosse um referente, como se fossem os primeiros povos que se estabeleceram de pele preta, né? Foi ali praticamente naquele delta ali do Nilo ali, que estabeleceram, que é mais de 2.000 anos atrás, né? Que a narrativa disse que mas teve muito mais antigo essa estabilização dos povos de pele preta no Egito, muito mais antigo, ou seja, não tinha nem essa consciência. Então esses povos já fizeram uma contribuição já que reverbera até hoje, desde a ciência, a medicina, a filosofia, a matemática, a arquitetura, a escrita, entendeu? Temos um dos primeiros cientistas, conhecido como Imhotep, disse que era não só um pai da medicina, era um sacerdote, entendeu? Então, assim, a contribuição dos povos africanos para a humanidade não só contribuiu antes, mas ainda contribuiu ainda até hoje. E muitas pessoas implicam, ah, porque o Egito... Não, o Egito é apenas um dos referenciais, mas é o que floresceu, que pareceu, no sentido, teve outros também, acredito que teve outros, mas o que deu mais, o que reverberou, né, o que deu mais alcance, que parece, foram os povos, no caso dos egípcios, pela sua cientificidade, pela sua medicina, né, como trouxe aqui a questão de Imhotep, né, de catalogou, é um cara que catalogava já várias doenças, e uns falam que era Hipócrates, nasceu quase sei quantos séculos depois, né, de Imhotep, Hipócrates, que dizem, né, que é o pai da medicina ocidental, né, mas e dizem que nos juramentos que de Hipócrates ele cita Imhotep, algo parecido, tem que até confirmar isso, mas tem alguma coisa assim. Então foram primeiro praticamente considerado os primeiros cientistas, não só cientista, ele era sacerdote e médico, né, uma visão africana, uma visão holística. Mas eu não posso fugir muito do tema, né, o Carlos Jung é a questão do fenótipo. Então, esses debates raciais, ao longo da história, trouxeram consciência, né? E que reverbera e continua reverberando até hoje. Então, o racismo não é um produto do capitalismo. O racismo esquece isso. Fala que quando o capitalismo acabar, o racismo vai acabar. Impossível, não vai. Para com isso. Não, né? Quando desmantelar o capitalismo, não vai acabar. Porque o racismo ele não é fruto do capitalismo. Ele não é fruto. O racismo é fruto de confrontos raciais historicamente bem profundos na história da humanidade, de pessoas de pele preta com pessoas de pele branca, de pessoas com fenótipo diferente. Eu falo de pele branca e pele preta, mas é o fenótipo mais dado, mas com traços fenotípicos diferentes entre si,
que debateram lá atrás e vem essa consciência histórica enraizada. Então não é uma ideologia também. Para ser combatido com uma contra-ideologia. Vamos fazer uma ideologia diferente que vai terminar com o racismo. Não, a ideologia se alimentou dessa construção histórica enraizada lá atrás e deu mais base para ele. Ela só se alimentou dessa consciência. Fazer uma contra-ideologia não vai responder, porque o racismo, um dos eixos é a disputa de recursos, de espaço, no monopólio de distribuição desse monopólio de recursos, de espaço socioeconômico para os seus grupos. Então é o grupo dominante que vai fazer essa mediação e de que recursos que ele vai deixar e vai delimitar para o seu grupo que está se beneficiando. Esse é o ponto que o Carlos Mu traz, que ele bate na tecla há bastante tempo, né? Só escreve, né, esse livro, né, o Racismo e Sociedade, né, que eu estou aqui com ele aqui. Esse aqui, Racismo e Sociedade. Livro espetacular, fenomenal, importantíssimo, importantíssimo, né? E um dos eixos, fenótipo, mestiçagem violenta para fazer a diluição dos povos e continuar uma elite branca dominando em cima desses povos. Um dos eixos do trabalho dele é esse, é a questão do fenótipo. Esse é o principal eixo do trabalho dele. É o fenótipo como um marcador, como uma bússola que vai guiando o trabalho do racismo e sociedade ao longo da história, através dos tempos. Então é isso, meus queridos. Eu vou encerrar aqui, já falei muito. Agradeço, né, a vocês visualizarem, vocês verem aí, me escutarem, né? E qualquer coisa e tal, vai trocando ideia, conhecimentos, né? Conhecimento ele vai estar sempre se renovando, sempre se não só se ressignificando, mas se reinventando, né? E trazendo abordagens diferentes, é importante trazer, de discordâncias com o autor, que é totalmente, é importante ter essa discordância para desenvolver. Então, estamos aí, muito obrigado a todos, agradeço, e é isso, família, vou lá, hein? Tchau.